É indiscutível a gente não falar de Paulinha, falar de amor, de alegria, de irmandade, de uma irmã que só Deus sabe o trabalhar dele nas nossas vidas, né? Então eu creio que ela está num bom lugar, melhor do que aqui, porque eu sei que aqui tudo é passageiro. Foi uma perca em tanto. E esse palco vai ficar vazio sem ela. Nossa abelhinha, como a gente chama, tá pousando em outras flores aí, no alto lá com o pai. Então, a gente só tem que agradecer a Deus e saber que ela tá no bom lugar. E as homenagens continuam com os fãs, com os artistas, um dos assuntos mais comentados na internet, pelo brilhantismo dela nos palcos, quase 30 anos de carreira. Até mais do que 30 anos. Era sonho de criança. A gente começou juntos, fazendo barzinhos. Depois fomos para o Forrozão Panela de Barro, depois fomos para a Calcinha Preta. A gente já chegou a dividir um ovo. E é uma história que a gente não esquece mesmo. Daniel, você cantava aqui sobre agradecimento. E a Paulinha, ela agradecia muito o tempo inteiro, enquanto estava viva, agradecia a Deus, tudo que ela tinha conquistado na vida, inclusive ao lado de vocês, né? Isso, isso. A Abelha, ela sempre foi uma mulher de fibra de fé. Ela entendia realmente o que Deus tinha para a vida dela, como Ele tem para a vida de cada um que está aqui nesse lugar. Então, ela é uma pessoa que vai continuar vivendo dentro da gente. Ela não, pra gente, ela não morreu. Pra gente, ela vai continuar viva, com essa alegria. Eu olho para aquele telão ali, olho para aquela alegria dela ali. E hoje eu vejo a matéria da minha irmã do jeito que está hoje ali, parada, sem movimento, sem falar. Isso é muito pesado, dói muito. Dói muito.